Vale o entre. Ah, não dá para andar para frente. Eu não consigo andar para frente. Ah, já dá. Para fazer essa bolsa que tu lixas. Olha o balhão. Matei-te! Não, és noob. Morre, rico. Hello, bitch. Bitches. Tchau. Bitches. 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 Obrigado. Tchau. Já foste. Obrigado por me teres aqui o checkpoint, ó, caraco. E agora não passa. Bora, Ricardo! Obrigadão por me pegar, fazeres pegar granadas. Ai! Ai! Que nubalhão! Estúpido! Que nubalhão! Passa aí, não é jogada pro... Querido Berna nubalhão! Vou mutá-lo. Mutei que é para ele. Para, Ricardo! Se me desmutares, eu deixo de passar o nível. Olha, paradinho atrás da build. Morreu! Como irritar o Berna! E é isso que me irritaram, Berna, meu!